cross runway 09 left. After crossing, call grounding 121.7. Via Charlie Charlie, cross 09 left, and after crossing, ground 1217, Eurofighter 4. Torre Guarulhos, muito bom dia, o TAN 35 no 1, sinal da 09 direita, visual. TAN 35 no 1, bom dia, Torre Guarulhos. O vento uma centena, 4 nós, ajuste de altímetro no 0, 1 no 3. Pouso autorizado, pista 09 direita. Livre pouso 09 direita, TAN 35 no 1. TAN 8194, bom dia, Lima, mantém 09 esquerda. Bom dia, Lima, mantém 09 esquerda, TAN 8194. TAN 8194, autorizado a alinhar e decolar 09 esquerda, o vento no 2, 0 graus 5 nós. A linha decola 09 esquerda, TAN 8194.